falo que, independente da língua, a música sempre traz mensagens que tocam o nosso coração. É assim, né? Com todas as músicas do mundo todo. E essa canção, ela traz essa mensagem muito bonita, né? Independente dos obstáculos, a gente vai se moldando. Assim como a água que vai seguindo seu curso pelo rio. E agora, para continuar, vamos trazer uma canção bem alegre, com bastante energia positiva. Essa canção, ela é lá da região sul do Japão. Ela fala, né, do sentimento maravilhoso dos descendentes da região de Okinawa. Vamos lá com Shimanchu no Takara. Hai, yoroshiku onegaishimasu. Palmas.